Nesta semana, as aulas do Saber Direito são sobre processo e procedimentos criminais. E o convidado sabe quem é? É o especialista em ciências penais, professor na Academia da Polícia Militar de Brasília e presidente da Associação dos Advogados Criminalistas do Distrito Federal, Andrew Fernandes Farias. Tem dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail pra gente, saberdireitotudojunto@stf.jus.br. Você sabe, pode também estudar pela internet, acessando o site www.tvjustiça.jus.br. Sejam bem-vindos mais uma vez, caros companheiros de trincheira, caros amantes do processo penal. Dando continuidade, eu me chamo, né, não vou ser deselegante, eu me chamo Andrew, ministro aula de Direito Processual Penal, e estou aqui agora no programa Saber Direito para a gente conversar sobre processo e procedimentos criminais. Na última oportunidade que nós tivemos aqui, nós conversamos acerca da trilogia da estrutura processual, da Santa Trindade do Direito Processual. Nos aprofundamos em como os ritos são classificados, e aí, só fazendo uma breve lembrança, o rito pode ser comum ou especial, o rito comum, ordinário, sumário e sumaríssimo. O que nós vamos tratar na aula de hoje? Na aula de hoje nós vamos tratar do procedimento do rito ordinário. Findamos, não é mesmo, aquela oportunidade falando sobre quando se inicia o procedimento ordinário? E aí vimos que é com o oferecimento da denúncia ou queixa. Denúncia nas hipóteses de ação penal pública e queixa nas hipóteses de ação penal privada. E aí, a grande indagação da aula passada foi: após o primeiro ato, oferecimento da denúncia, o que vem depois? E, salvo engano, temos uma pergunta sobre essa celeuma: o que vem depois do oferecimento da denúncia? Quando ocorre o recebimento da denúncia? Essa é uma grande celeuma no sistema processual quando do rito ordinário. Quando ocorre o recebimento da denúncia? Então vamos lá. Oferecida a denúncia ou queixa, o que vem depois? E aí nós temos a divergência entre o artigo 396 do CPP e o artigo 399 do CPP. Segundo o artigo 396, no procedimento ordinário, se o juiz não rejeitar liminarmente a denúncia ou queixa, então o Ministério Público, oferece a denúncia. Se o juiz não rejeita, ele recebe. Recebe e ordena a citação do acusado para responder à acusação. Então, segundo o 396, como se dá a morfologia? Oferece a denúncia, oferece a acusação. Depois da acusação, o juiz ou rejeita a denúncia ou ele recebe. Então, segundo o artigo 396, o recebimento ele é logo depois do oferecimento da denúncia. Ou seja, repito, síntese. 396, ofereço denúncia, depois recebo. Vamos fazer a leitura do 396 para os senhores constatarem essa sequência. Diz aqui o artigo 396 do CPP. Nos procedimentos ordinário e sumário, oferecida a denúncia ou queixa, o juiz, se não a rejeitar liminarmente, receberá a e ordenará a citação do acusado para responder à acusação por escrito no prazo de 10 dias. Então, segundo 396, se o juiz não rejeitar a denúncia, ele receberá a. É o que nós chamamos de a mesóclise da discórdia. Esse receberá a. Por quê? Então, vimos, 396, juiz oferece a denúncia, depois de oferecida, rejeita ou recebe. Não há nada, segundo 396, entre o oferecimento da denúncia pela acusação e o recebimento pelo Poder Judiciário. Ocorre que quando a gente analisa o artigo 399, a situação é diametralmente oposta. O artigo 399 vai nos dizer o seguinte, que após o oferecimento da denúncia, isso fica implícito com a leitura do 399, a gente vai ver daqui a pouco, após o oferecimento da denúncia, eu vou ter a resposta à acusação, a defesa preliminar, eu vou ter a ouvida da defesa. Então, o Ministério Público fala, a acusação aonde que o Ministério Público fala? Na denúncia. Depois que o Ministério Público fala, segundo o artigo 399, o que vem depois? Resposta à acusação. Depois da resposta,
O juiz recebe, rejeita ou absolve. Se o juiz não absolver, não rejeitar, ele recebe e ordena audiência de instrução, audiência única de instrução, debate e julgamentos. Vamos fazer a leitura 399. Vamos lá. Recebida a denúncia ou queixa, artigo 399. O juiz, veja, ó, recebida a denúncia, o juiz designará dia e hora para a audiência. Então, percebe o que o artigo 399 diz? Recebida a denúncia, o juiz vai designar o quê? Resposta da defesa? Não. Recebida a denúncia, vai ter audiência. E a resposta? Cadê a resposta? A resposta já aconteceu lá atrás. E aí? O que fazer? Sintetizar. Artigo 399, que acabamos de ler. A acusação oferece a denúncia, defesa se manifesta em uma resposta, a acusação, depois da resposta à acusação da defesa, juiz rejeita, recebe ou absolve. Se receber, designa audiência. Compreendemos? Então, oferecimento da denúncia. Agora, vamos lá, na ótica do 399, oferecimento da denúncia. 2, resposta à acusação. 3, recebimento, rejeição, absolvição. Se o juiz recebe, 4, audiência única de instrução, debate e julgamento. Como se dá com uma ótica do 396? 1, oferecimento da denúncia. 2, recebimento. 3, resposta à acusação. Ou seja, no 396, a resposta à acusação é depois do recebimento. O juiz recebe, depois cita o acusado para apresentar a resposta. Já no 399, o recebimento da denúncia é depois da resposta à acusação. Compreenderam? 399, recebimento após a resposta à acusação. 396, recebimento antes da resposta à acusação. E aí o que fazer? 396 ou 399? A doutrina amplamente majoritária, e os tribunais pátrios, né, de forma maciça, entendem o quê? Que o recebimento se dá de acordo com o artigo 396. Então, aqueles que estão fazendo concurso, aí, você que está fazendo concurso, vai fazer exame de ordem, concurso público, provas e etc. de faculdade, o que, que você vai colocar na sua provinha lá objetiva? Recebimento se dá de acordo com o artigo 396. Ou seja, o juiz recebe a denúncia logo depois que a denúncia foi oferecida. E quando vem a resposta? A resposta vem depois do recebimento da denúncia. Agora, o que alguma parte da comunidade jurídica, como que ela entende essa controvérsia? Como que parte da comunidade jurídica entende essa controvérsia? Por exemplo, o professor André Nicolich tem um posicionamento interessantíssimo, como que alguns setores entendem. Então, vou entender da seguinte forma. Vou entender que não. O recebimento não se dá de acordo com o artigo 396. O recebimento da denúncia tem que ocorrer após a resposta à acusação. Tem que ocorrer consoante dispõe o artigo 399. E qual é o fundamento para isso? O fundamento é que o juiz apenas deve decidir depois de ouvir ambas as partes. Princípio comezinho de qualquer relação processual. Ou seja, antes de ouvir uma parte, o juiz deve ouvir a outra. O que essa doutrina está querendo dizer? Vamos aplicar o contraditório. De acordo com a... Se eu receber a denúncia na ótica do artigo 399, eu estou homenageando, eu estou festejando. Que princípio sagrado para o processo? O princípio do contraditório. Então, o juiz ouve a acusação da denúncia, ouve defesa na resposta à acusação, depois de ouvir as duas partes, é que ele vai decidir. Decidir o quê? Se recebe ou se rejeita. Data vênia, esse é o entendimento que eu entendo mais concertando com o quê? Com aquilo que nós falamos de pensar o processo penal e os procedimentos criminais não como caminho necessário para se impor uma pena, mas pensar o processo penal como instrumento do projeto democrático.
pensar o processo penal como um instrumento para assegurar direitos e garantias fundamentais? Qual dessas duas interpretações? 396 ou 399? Que melhor efetiva o princípio constitucional do contraditório? Eu não tenho a menor dúvida, é indubitável. É sobre a ótica do 399. Ou seja, o juiz só decide se recebe ou rejeita depois da ouvida, depois da oitiva da defesa. Então, por honestidade intelectual, eu preciso ressaltar para os senhores o quê? Que o entendimento dos tribunais pátrios, e isso é pacífico e da maioria da doutrina, é que o recebimento se dá, infelizmente, né, data máxima vênia, numa interpretação que menos favorece a eficácia do princípio do contraditório, o recebimento ele se dá antes da resposta à acusação. Esse é o entendimento, por exemplo, para citar um precedente aos senhores, do STJ, que no HC 138089, dispôs, aspas, HC, quem quiser pegar aí, 138089, o que o STJ disse? Aspas, é de se entender que o recebimento da denúncia se opera na fase do artigo 396 do Código de Processo Penal. Então, aí, minha honestidade intelectual para com os senhores, prevalece com o entendimento, o quê? Recebimento antes da resposta à acusação. Então, vamos lá. Seguindo a doutrina majoritária e os entendimentos pretorianos. Como é que está a morfologia do procedimento ordinário, gente? Oferecimento da denúncia, depois, juiz recebe ou rejeita, e se o juiz receber, cita o réu para apresentar resposta à acusação. Então, tá, o recebimento vem logo depois de oferecida a denúncia. E agora tem outro tema controvertido. Qual é esse tema controvertido? Vamos lá. O recebimento da denúncia precisa ser fundamentado? Esse ato judicial, essa decisão do juiz que recebe a denúncia. Então, o Ministério Público ofereceu. Vem pro juiz. Juiz vai decidir que recebe. Esse ato judicial que diz recebo a denúncia do Poder Judiciário, precisa ou não precisa ser fundamentado? E aí eu deixo a indagação aos senhores. O magistrado precisa fundamentar a decisão de recebimento? Alguns mais que estão mais próximos da Constituição vão dizer, André, mas é óbvio, até as pedras sabem que todas as decisões judiciais precisam ser fundamentadas. Aí eu digo para você que me fez essa colocação, da onde o senhor tirou isso? Tirou isso da onde? E aí você vai me responder, está esculpido no artigo 93, inciso 9 da Constituição. Vamos ler o artigo 93, inciso 9 da Carta da República. Então está lá o artigo 93, inciso 9 da Constituição. Vamos ver o que ele diz. Vamos ver se esse rebelde tem razão. Vamos lá. 93, inciso 9. Diz, aspas, Constituição Federal, todos os julgamentos dos órgãos do Poder Judiciário serão públicos e fundamentadas, todas, vou repetir, e fundamentadas todas as decisões. Aqui não tem a maioria, aqui não tem algumas, aqui não tem as melhores, a piores, está dizendo o quê? Fundamentadas todas as decisões do Poder Judiciário devem ser fundamentadas. Ora, esse ato judicial que recebe a denúncia, é ou não é uma decisão? E a resposta, inexoravelmente, só pode ser óbvio. Sim, esse ato judicial que recebe a denúncia é uma decisão. E aí vem a segunda indagação. Então, se esse ato judicial que recebe a denúncia é uma decisão, ele precisa ser fundamentado? Ele precisa ser motivado? É lógico. E lógico por quê? Porque o artigo 93, inciso 9 da Carta da República diz com clareza meridiana: todas as decisões do Poder Judiciário serão fundamentadas. No entanto, mais uma vez, por honestidade intelectual, tenho que ressaltar
aos senhores que este não é o entendimento do nosso pretório excelso. A Corte Suprema entende que o ato judicial que recebe a denúncia não se classifica para fins do artigo 93, inciso 9 da Constituição, como ato em que a decisão seja, a fundamentação, a motivação seja imprescindível. Vamos fazer a leitura de um precedente da Suprema Corte, que é o HC 101.971. Diz o Supremo Tribunal Federal, no HC 101.971, aspas, é firme a jurisprudência deste Supremo Tribunal no sentido de que o ato judicial que formaliza o recebimento da denúncia oferecida pelo Ministério Público não se qualifica nem se equipara para os fins a que se refere o artigo 93, inciso 9 da Constituição, a ato de caráter decisório. O juízo positivo de admissibilidade da acusação penal, ainda que desejável e conveniente a sua motivação, não reclama, contudo, fundamentação. Então, o que decidiu o Supremo Tribunal Federal? O Supremo Tribunal Federal diz o seguinte: essa decisão que recebe a denúncia, a fundamentação dela é bem-vinda, o magistrado fundamental, ótimo, mas essa fundamentação não é imprescindível. Nós, data máxima vênia, sempre respeitando o entendimento da Corte Suprema, nesse ponto não concordamos com o entendimento. Se o recebimento da denúncia é uma decisão, então, segundo o artigo 93, inciso 9, deve ser o quê? Fundamentada. Essa decisão deve ser, sim, fundamentada. Tá claro, gente? Então, vamos lá. Vamos voltar para a morfologia. Como é que nós estamos? 1. Oferecimento da denúncia. 2. Recebimento ou rejeição. Então, estudamos o recebimento. Vimos que o recebimento ele é antes da resposta à acusação e vimos também que esse ato judicial que recebe a denúncia não possui, a fundamentação desse ato judicial não é imprescindível segundo a orientação da Corte Suprema, segundo a orientação do Supremo Tribunal Federal, por exemplo, HC 101.971. No entanto, sempre ressaltando que boa parte aqui do setor doutrinário diverge desse entendimento pretoriano, entendendo que sim, o recebimento da denúncia deve ser o quê? Motivado. Já que estudamos o recebimento, vamos estudar agora o quê? A resposta a, me perdoem, a rejeição da denúncia ou queixa. Então, ofereci a denúncia, juiz não recebeu, então o que ele pode fazer? Rejeitar. Onde está esculpida a rejeição da denúncia? A rejeição da denúncia está no artigo 395 do CPP. Então, a previsão legal da rejeição da denúncia é o artigo 395 do CPP. E aí vem a indagação. Quando que o juiz pode rejeitar a denúncia ou queixa? Vamos ler agora o artigo 395 para visualizar essas hipóteses de rejeição da denúncia ou queixa. Vamos fazer a leitura dele. A denúncia ou queixa será rejeitada quando? 1. For manifestamente inepta. 2. Faltar pressupostos, pressuposto processual ou condição para o exercício da ação penal. E 3. Faltar justa causa para o exercício da ação penal. Então vamos para a primeira hipótese. Quando que eu posso rejeitar a denúncia? Quando ela for manifestamente inepta. E quando que a denúncia é manifestamente inepta? Aí nós temos que nos socorrer, o que falamos até na aula passada, ao artigo 41 do CPP. Que a denúncia ou queixa? O que é a denúncia ou queixa, gente? Termo simples. A acusação. A petição, aquele papel que vai te acusar. A denúncia ou queixa, ela deve o quê? Descrever o fato criminoso com todas as suas circunstâncias. Vamos lá no 41 do CPP. Olha lá. Aquela questão de direito que o acusado tem de ser bem acusado. Artigo 41. A denúncia ou queixa conterá a exposição do fato criminoso com todas as suas circunstâncias. A qualificação do acusado ou esclarecimentos pelos quais se possa identificá-lo. A classificação do crime e, quando necessário, o rol de testemunhas. Então, quando essa denúncia ou queixa na ação penal privada, então, quando essa acusação pública ou particular não descreve o fato criminoso com todas as suas circunstâncias, não descreve o fato criminoso permitindo que seja exercido uma ampla defesa, como é que eu vou chamar essa denúncia? Eu vou falar que essa denúncia é inepta.
Então, essa denúncia que não descreve o fato criminoso, não permite o exercício da defesa, é uma denúncia inepta. E o que o magistrado pode fazer diante de uma denúncia inepta? Rejeita. Rejeita. E aí, cumpre a acusação pública, é mesmo retificar essa denúncia ou queixa. Então, primeiro lá, primeira hipótese de rejeição, inépcia. Segunda hipótese de rejeição, faltar pressupostos processuais ou condição da ação. E aqui, falando das condições da ação, nós sabemos que para o senso comum teórico, para a doutrina clássica, quais são as condições da ação penal? Possibilidade jurídica do pedido, interesse de agir, legitimidade da parte e justa causa. Eu costumo brincar, não é mesmo? Todo mundo que estuda processo civil, e aqui aquela velha briga se é possível falar em uma teoria geral do processo, eu costumo brincar em sala de aula o seguinte, todo mundo decora, né, através do processo mnemônico, as condições da ação pelo famoso PIL, P-I-L, PIL. Quais são as condições da ação? Possibilidade jurídica do pedido, P. I, interesse de agir. L, legitimidade das partes. Então, é o famoso PIL. E eu costumo brincar com os alunos de aula de que? Questão de prova, não é mesmo? Processo penal, ele é mais rico ou mais pobre que o processo civil? E é óbvio que o processo penal, ele é mais rico. Se ele é mais rico, ele tem mais uma condição da ação. Ele não se sustenta apenas com o PIL, com a possibilidade jurídica do pedido, o interesse de agir e a legitimidade das partes. O que é que o processo penal também exige? Para uma ação penal viável, ele exige a justa causa. Então, o que é essa justa causa da ação penal? Veja, acusar alguém é algo de extrema gravidade. Extrema gravidade. E por que dizemos que é algo de extrema gravidade? Veja, quando você está sendo acusado ou até mesmo investigado, você pode estar sujeito a prisão preventiva, pode estar sujeito a medida de busca e apreensão, não sabe o dano emocional do processo, como disse o Carmelucci, que nós vimos na primeira aula, é altíssimo. Você não sabe se amanhã vai ficar solto ou preso. E nós sabemos o quanto o processo penal ele marginaliza, ele gera estigma. Veja se isso não ocorre. Se o vizinho faz uma busca, se você está em casa e vê que na casa do vizinho foi feita uma busca e apreensão, fizeram busca e apreensão na casa do vizinho. O que que todo mundo da comunidade já começa a falar? Sabia. Sabia que era bandido. Veja, uma medida de busca e apreensão. E aquela pessoa é presumidamente inocente. Mas o processo penal, ele gera estigma. O processo penal, ele marginaliza. Não é mesmo? Imagine que o vizinho, né, o filho do vizinho, do seu vizinho, foi preso preventivamente. Não uma prisão pena. Fruto do trânsito em julgado de uma sentença penal condenatória. Mas uma prisão cautelar, uma prisão no curso do processo, uma prisão preventiva, todos já olham para aquela pessoa como se fosse o quê? Um criminoso. A presunção na prática é de culpabilidade. O processo penal é um estigma. A pessoa tem as suas comunicações telefônicas grampeadas, interceptadas. Então, nós não podemos perder de vista que o processo penal é algo muito grave. O processo penal, por si só, é uma pena. Temos que entender isso. O processo penal, por si só, é uma pena. Responder um processo é uma pena. E, pela oportunidade de ser advogado, militante dessa área, a gente pode constatar quais são os efeitos na prática do processo penal na vida de uma pessoa. Muitos adoecem. Ficou a saúde mental adoecida por conta daquela angústia de não saber o que virá. E veja, não podemos ser inocentes, não podemos ser ovelhinhas, não podemos ser ingênuos. Processo não combina com certeza, com segurança. Processo é incerteza. Processo é insegurança. Como assim? Um inocente pode ser condenado, infelizmente. É a cifra da injustiça, um inocente condenado. E um culpado pode ser absolvido. Isso é o processo, infelizmente. E é aqui que nós, que não podemos ser ingênuos, temos que fazer uma opção. Ou é presunção de inocência ou é presunção de culpabilidade. O que é presunção de inocência? Eu vou defender todos os inocentes, ainda que eu pague o preço de um culpado solto.
ou eu vou partir da presunção de culpabilidade. Nenhum crime ficará impune. Vamos colocar todo mundo na cadeia, ainda que paguemos o preço de um inocente condenado. Isso, quando nós dizemos que somos garantistas, os incautos acham que nós aplaudimos a impunidade. Não se trata disso. Se trata do quê? Para condenar alguém, para tirar a liberdade de alguém, que é um dos bens jurídicos mais valiosos, é preciso que se respeitem as regras do jogo. Quer condenar? Condena, mas respeita, contraditório, ampla defesa, presunção de inocência, motivação das decisões. Sabe por quê? Porque se você condenar respeitando as regras do jogo, se você condenar respeitando o procedimento e a Constituição, a probabilidade daquela decisão de condenação corresponder com a realidade aumenta. Agora, meu caro, se você condena atropelando o contraditório, atropelando a ampla defesa, passando por cima de motivação das decisões, pessoas de inocência, etc., a chance de você estar cometendo uma injustiça cresce bastante. Então, dentro dessa ideia de que o processo penal é uma coisa séria, de que acusar alguém é seríssimo, porque essa pessoa amanhã pode ser presa preventivamente, pode ter suas comunicações telefônicas interceptadas, pode... É que eu exijo o quê para o processo penal? Para uma ação penal. Eu exijo um mínimo de provas quanto à autoria e materialidade. Eu exijo o quê? Justa causa da ação penal, para a ação penal. O que é a justa causa? Então, a gente viu que quais são as condições da ação penal? Possibilidade jurídica do pedido, interesse de agir, legitimidade das partes, até aqui o pio. E mais o que eu exijo no processo penal? Eu exijo justa causa. Mínimo de elementos, mínimo de indícios quanto à autoria e materialidade. Por quê? Porque eu sei que o processo penal por si só é um dano. Ele por si só pode ser até mesmo que uma tortura. Então, uma das condições da ação penal, gente, é a justa causa. Porque no processo penal eu discuto liberdade. Então, o juiz pode rejeitar a denúncia ou queixa porque ela é inepta, não descreve o fato criminoso com suas circunstâncias, deixando impossibilitado o exercício da defesa, ou porque falta uma das condições da ação, que pode ser a ausência de elementos mínimos, de mínimo elementos, indícios, quanto à autoria e materialidade. O juiz pode rejeitar a denúncia ou queixa. E a última hipótese está lá, a justa causa separada das condições da ação. Aí alguns podem falar assim, ué, não estou entendendo. O artigo 395, inciso 1º diz, o juiz pode rejeitar a denúncia quando ela foi inepta. No segundo, quando faltar pressupostos processuais ou condições da ação. E no terceiro, quando faltar justa causa. Mas você não acabou de dizer que justa causa é uma das condições da ação? É verdade. Para a maioria esmagadora da comunidade jurídica, a justa causa é uma das condições da ação. E como diz Nicolitti, essa repetição não é demasiada, porque em épocas de arbitrariedade é melhor que a justa causa esteja o quê? Expressa no texto legal. Então, essas são as hipóteses de rejeição da peça acusatória. Aí vem a indagação. Cabe recurso da decisão do juiz que rejeita a denúncia ou queixa? Cabe. Qual recurso que é cabível? É o que nós chamamos de rese. Recurso no sentido estrito. Que está lá com substanciado, lá positivado, no artigo 581, inciso 1º. Vamos fazer a leitura aqui do 581, inciso 1º? Vamos lá. 581, inciso 1º do Código de Processo Penal. Olha o que ele nos diz. 581, aspas. Caberá recurso no sentido estrito da decisão, despacho ou sentença, que não receber a denúncia ou queixa. Então, a decisão que não receber a denúncia ou queixa, a acusação, o acusador pode recorrer, apresentando o quê? Rese, recurso no sentido estrito, buscando a alteração daquela decisão. Tá claro? Atenção, muito cuidado com isso aqui agora que nós vamos tratar. Muitíssimo cuidado que nós vamos tratar agora. O Ministério Público, a acusação pública ofereceu a denúncia. Se o juiz rejeitar,
O que, que nós acabamos de ver? Então, o Ministério Público ofereceu a denúncia, juiz olhou, opa, falta justa causa, ou então a denúncia é inepta, ou falta outra das condições da ação. O que, que o Ministério Público pode fazer? Pode interpor um recurso no sentido estrito, o RESE. Isso aqui já, nós já vimos. A questão é, quando uma parte interpõe um recurso, surge para a outra parte, ele vai interpor o recurso e as razões do recurso. Então, a parte, quem vai recorrer, fala assim, quero recorrer no sentido estrito, interpôs. E aí ela traz junto com isso as razões do recurso, as razões do seu inconformismo, as razões de por que aquela decisão deve ser alterada. Então, veja, a parte recorre, interpõe o rese e traz as razões. Em nome do contraditório, a outra parte deve apresentar o quê? As contra-razões. Tranquilo? Só que perceba, eu estou no limiar do procedimento. O Ministério Público ofereceu a denúncia e o juiz rejeitou. Pergunto, o acusado já foi citado? Não. O acusado já foi comunicado que contra ele existe uma denúncia? Não. Então, é necessário que eu intime o acusado para apresentar contra-razões do recurso em sentido estrito interposto pela acusação? Vou voltar. Fique tranquilo. O Ministério Público ofereceu a denúncia. Juiz rejeitou. Pá. A acusação ficou inconformada, apresentou rese, recurso no sentido estrito. Pergunta agora, preste atenção. A acusação apresentou rese e as suas razões. Eu preciso intimar a defesa para apresentar contra-razões do rese? Preciso intimar a defesa? Isso nos é respondido pela súmula 707 do Supremo Tribunal Federal. Então, anote, tome nota disso. Cuidado. O que nos diz a súmula 707 do Supremo Tribunal Federal? Que a defesa tem, sim, que ser intimada para apresentar contra-razões. Vamos fazer a leitura da súmula 707, gente? Enunciado da súmula 707 do Supremo Tribunal Federal, aspas. Constitui nulidade a falta de intimação do denunciado para oferecer contrarrazões a um recurso interposto de rejeição da denúncia, não suprimindo a nomeação de defensor dativo. Preste muita atenção, vou ler mais uma vez. Constitui nulidade a falta de intimação do denunciado para oferecer contrarrazões ao recurso interposto da rejeição da denúncia, não a suprindo a nomeação de defensor dativo. Então, meu caro, se o Ministério Público interpor rese da rejeição da denúncia, o acusado denunciado tem que ser intimado para apresentar contra razões, sob pena de nulidade. Mas, André, ele nem foi citado. É verdade, ele nem foi citado, mas tem que ser intimado para apresentar contra razões ao recurso no sentido que estrito. Ficou claro? Entendido essas hipóteses de rejeição da denúncia ou queixa? Sossegado? Tranquilo, gente? Então vamos passar para onde? Vamos continuar na morfologia dos procedimentos. Ofereci denúncia, imaginemos que o juiz recebeu. O juiz recebeu, vou citar o acusado para apresentar o quê? Para apresentar agora a sua defesa. Vou citar o acusado para apresentar resposta à acusação. Então, vamos lá. Juiz recebeu a denúncia ou queixa, cito o acusado para apresentar resposta. Onde está previsto essa resposta à acusação? Artigo 396 e 396A do Código de Processo Penal. Vamos dar uma lida neles. 396 e 396A do CPP. Vamos lá. 396A. Na resposta, o acusado poderá arguir preliminares e alegar tudo o que interessa à sua defesa. Oferecer documentos e justificações, especificar as provas pretendidas e arrolar testemunhas, qualificando-as e requerendo a intimação quando necessário. Qual o cuidado que a gente tem que ter aqui? Seguinte, quando que o Ministério Público ou o querelante vai arrolar as suas testemunhas na denúncia ou queixa, no número 1? Quando a defesa arrola suas testemunhas? No número 3. Na resposta à acusação. Até quantas testemunhas a defesa pode arrolar? Pode arrolar até 8. E aí vem a pergunta. Mas e se a defesa não arrolar
essas testemunhas na resposta à acusação. Aí, meu caro, é perigoso, porque aí operou-se o fenômeno da preclusão. Então, veja, a defesa tem que arrolar as testemunhas na resposta à acusação. Sob pena do quê? Sob pena de preclusão. Então, vamos lá. Resposta à acusação, 396 e 396A do Código de Processo Penal. Qual o prazo para oferecer essa resposta à acusação? Resposta à acusação deve ser apresentada no prazo de 10... Veja, resposta à acusação deve ser apresentada no prazo de 10 dias. Tá certo? E aí, vamos lá. Esse prazo de 10 dias, contado do quê? Você vai contar de onde esse prazo de 10 dias? Quando que se inicia a contagem? Então, cuidado, não confunda aqui o processo penal com o processo civil. Lá no processo civil tem um negócio lá de contagem do prazo, quando juntado, de mandado, blá, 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 blá. Aqui no processo penal é diferente. Como que eu vou contar esse prazo de 10 dias? No dia em que o réu foi citado pelo oficial de justiça. Então, se o réu foi citado pelo oficial de justiça, dia 10 de maio, qual é o termo ad quem? Qual é o prazo final para ele apresentar a resposta? 10 de maio? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, no dia 20 de maio é que ele deverá, é o prazo fatal para ele apresentar a sua resposta à acusação. Cuidado, muito cuidado com isso. Processo penal, os prazos se contam do dia em que o acusado tomou conhecimento da acusação. E não da juntada, aos autos do mandado, etc, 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 como é lá no processo civil. Cuidado com isso. Vamos lá, súmula 710 que se debruça sobre essa temática. Súmula 710 do STF. Olha o que ela nos diz. Aspas. No processo penal, contam-se os prazos da data da intimação e não da juntada aos autos do mandado ou da carta precatória ou de ordem. Então, aqui no processo penal, os prazos, repito, vão se contar do dia da do dia que o acusado foi comunicado. Tá certo? Então, ele tem 10 dias para apresentar resposta à acusação. Lembrando, nessa resposta, ele deve alegar o quê? Tudo que interessa à sua defesa. Tudo que interessa à sua defesa, ele pode alegar nessa resposta à acusação. E o que ele não pode esquecer de fazer? Ele não pode esquecer de arrolar as testemunhas. Até quantas? No rito ordinário, ele pode arrolar até 8 testemunhas. E se ele não arrolar na resposta à acusação, o que vai acontecer? Preclusão. Acabou. Já era. Balbal. Tá certo, gente? Então, vamos lá. Resposta à acusação, prazo 10 dias, deve arrolar testemunhas até o máximo de 8, se não arrolar preclusão, e aí vem um questionamento. E se o acusado não apresenta a resposta à acusação? Ele não tem 10 dias? Passou 10 dias, não fez nada. Ficou silente. Passou os 10 dias, o acusado não fez nada, não apresenta a resposta à acusação. Pergunta, o processo vai continuar sem a resposta à acusação? Pode o juiz determinar, então não apresentou resposta à acusação? Problema é seu, o processo segue. Aqui não. No processo penal aqui, se o acusado não apresentar a resposta à acusação é uma peça obrigatória. Resposta à acusação é uma peça obrigatória. Só assim, Andrew, como assim obrigatória? Se não tiver resposta? Se não tiver resposta, nulidade absoluta. Então é o seguinte, acusado foi citado para apresentar a resposta. Não apresentou resposta, o que o magistrado deve fazer? Deve nomear defensor dativo para apresentá-la. Então, se o acusado não apresentar resposta, reitero, vai ser nomeado ao acusado um defensor dativo. O processo não fica sem a resposta à acusação. Sob pena do processo, o procedimento vai estar contaminado de uma nulidade absoluta. Vamos dar uma lida aqui no artigo 396A, parágrafo 2º do CPP, que ele vai se debruçar sobre essa questão. Vamos lá. Artigo 396A, parágrafo 2º. Aspas. Não apresentada a resposta no prazo legal, ou se o acusado citado não constitui defensor, o juiz nomeará defensor para oferecê-la, concedendo-lhe vista
de 10 dias. Tá claro? Então, se não apresentou, nomeação do defensor ativo. Gente, vamos prosseguir no procedimento? Imaginar que, no caso hipotético, o acusado apresentou a resposta à acusação. Só lembrando que uma polêmica interessante, não posso deixar de conversar com vocês acerca disso, de alguns entendimentos jurisprudenciais, tá certo? Por exemplo, Tribunal de Justiça do Distrito Federal, que interessantes, curiosos, digamos assim. O que, que o Tribunal de Justiça do Distrito Federal está decidindo? Você tem um prazo de 10 dias para apresentar a resposta à acusação, tá certo? Se você não apresentar em 10 dias, a gente já conversou aqui que a resposta à acusação é peça obrigatória, ou seja, sem resposta é nulidade absoluta, o que, que acontece se você apresentar essa resposta fora do prazo? Então, você não tem 10 dias? Foi citado dia 10, tem que apresentar até o dia 20. O que, que acontece se você apresentar no dia 25? Então, tem alguns entendimentos, por exemplo, aqui do Tribunal de Justiça do Distrito Federal, que aduzem que não é na resposta que você arrola suas testemunhas. Recebe-se a resposta à acusação, mas o rol de testemunhas é indeferido. Uma situação estranha, esquisita. Como assim? Eles recebem resposta à acusação fora do prazo. Qual é a consequência? Eles vão receber a resposta e indeferir o rol de testemunhas. Qual que é o problema disso, gente? O problema disso é o seguinte, imagine só. Se a defesa constituída não apresenta a resposta no prazo de o quê? 10 dias. Tá claro? O que, que o juiz vai ter que fazer se a defesa não apresentar de jeito nenhum? Nomear defensor dativo. Certo? E aí o defensor dativo vai fazer uma resposta e lá vai apresentar um rol de testemunhas. E esse rol vai ser o quê? Aceito. Não é mesmo? Então, qual é a data? Vem a teratologia do entendimento. É que se você é advogado constituído, apresentar a resposta fora do prazo de 10 dias, o rol de testemunhas do acusado vai ser indeferido. Mas se você não falar nada e for nomeado a defensoria pública para, em 10 dias, apresentar a resposta, o rol de testemunhas vai ser deferido? Ou também vai ser indeferido? Se for deferido, então o que o advogado constituído faz? Sai do caso, deixa a defensoria pública apresentar a resposta, fala quais são as testemunhas que devem ser ouvidas, o defensor coloca e depois o advogado entra no caso de novo. Ou não, se falar que no caso o defensor público também vai ser deferido, que não tem a menor congruência, viola frontalmente o Código de Processo Penal, a questão que me assola é o seguinte, e se o Ministério Público oferece a denúncia fora do prazo de 15 dias, no caso, por exemplo, de réu solto. O Ministério Público tem 15 dias para oferecer a acusação, a denúncia, não é isso? Se ele apresenta fora do prazo, o juiz indefere o rol de testemunhas? Não. Então é o seguinte, o Ministério Público apresenta a denúncia fora do prazo, recebe-se a denúncia e o rol de testemunha é deferido. Defesa apresenta fora do prazo, recebe a denúncia e o rol de testemunhas é indeferido. Aí eu falo, não tem negócio lá na Constituição, o pessoal diz, tal de ampla acusação? Tem ou não tem? Então é preciso que a gente tome cuidado com alguns mitos. Mitos daqueles que ignoram a praxis forense. Há um mito de que o processo penal na prática é pró-réu. Balela! Processo penal é pró-acusação segundo a praxis jurídica brasileira odierna. A começar pela estrutura da audiência. Você chega na audiência, tem Deus Pai Todo-Poderoso, juiz no centro, às vezes no tablado mais alto, à sua destra, à sua direita, o promotor de justiça, também no tablado, e lá embaixo, como diz Carmelucci, no último degrau da escada, está o advogado. Vejam só, mas será que não temos vergonha? Se o promotor no processo penal, nos crimes de ação penal pública, ele é parte, por que ele está à direita do juiz, do lado do juiz no campo mais alto da defesa lá embaixo? Por que não estão equidistantes? Qual é a razão disso? Então já começa com essa estrutura. Alguns podem falar, isso é bobagem, isso não tem nada a ver, não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Muitas vezes, quando vamos estudar lá na frente, quando a gente for estudar os memoriais, as alegações finais na forma de memoriais escritas, o Ministério Público, ao invés de apresentar no prazo legal de 5 dias, apresenta posteriormente. E
nada acontece. Mas muitas vezes, quando o advogado ultrapassa o prazo que está no código de 5 dias para apresentar os memoriais, ele recebe uma intimação para devolver o processo em 48 horas, 24 horas, 72 horas, sob pena de busca e apreensão. É uma decisão comum para a defesa, mas não é comum para a acusação. Então você chega na audiência, você já se depara com o quê? Promotor do lado do juiz. Aí você vai para a resposta à acusação. Se você é advogado, perdeu o prazo, indefira os seus rol de testemunhas, o réu vai ser processado sem testemunha de defesa. Ah, mas a acusação perdeu o prazo. Não, mas a acusação está buscando a justiça. E você, defesa, está buscando atrapalhar o andamento da justiça. Só pode ser esse estereótipo que domina. Porque se a acusação perde o prazo e não rol de testemunhas não é indeferido, ah, doutor, mas o prazo da acusação é impróprio. Então só quem tem prazo próprio é a defesa. E que princípio é esse? É da ampla defesa ou da ampla acusação? Então, vamos dar continuidade. Vamos dar continuidade acerca da resposta à acusação. Então, tem esse problema dessas decisões de alguns tribunais, dizendo que quando a defesa perde o prazo para a resposta, recebe-se a resposta, mas indefere o rol de testemunhas. Só nesse tema é importante ressaltar as decisões, algumas decisões do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, na Câmara Criminal e agora... Me falha o número do acordo da Câmara Criminal do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, decisão digna de todos os louvores, falou, isso não existe. Ou você aceita a resposta à acusação e o rol de testemunhas, ou você indefere o rol de testemunhas e a resposta à acusação. Porque muitas vezes na resposta à acusação só tem praticamente o rol de testemunhas. Se você indefere o rol, você está indeferindo a resposta à acusação. Então, louvável esse acordo do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul que assim decidiu. Então, saímos da resposta à acusação. A acusação ofereceu a denúncia. 2, juiz recebeu. Juiz recebeu a denúncia, vai o quê? Citar o acusado para apresentar resposta à acusação em 10 dias, podendo rolar até 8 testemunhas. O acusado oferece a resposta à acusação. Qual é o próximo passo? E aqui, mais uma celeuma. Mais uma divergência. Qual é a celeuma? Qual é a divergência? Segundo a sequência de atos esculpido no Código de Processo Penal, após a resposta à acusação, perceba, o Ministério Público ofereceu a denúncia, o juiz recebeu, cita, resposta à acusação. O que tem depois da resposta à acusação? O Ministério Público não falou uma vez? Falou. Defesa não falou uma vez? Falou também. O que o juiz vai ver? O juiz vai verificar se absolve sumariamente. Isso é o que está na dinâmica, na sequência de atos no Código de Processo Penal. Mas a grande controvérsia é, depois que a defesa apresenta a resposta à acusação, deve-se abrir prazo para ouvir o Ministério Público? Depois da resposta à acusação, a gente vai ouvir o Ministério Público antes da decisão de absolvição sumária? Essa resposta a essa indagação, nós vamos responder essa indagação no nosso próximo encontro. Tá certo? Quando vamos falar sobre essa decisão de se o Ministério Público deve ou não deve ser ouvido após a resposta à acusação. Deve ou não deve? Essa é a grande indagação da aula que vem. Fazendo um breve resumo, gente, da aula de hoje, o que nós vimos na aula de hoje? Começamos a ver a morfologia do rito ordinário, verificamos que, segundo o pensamento majoritário, o recebimento da denúncia antecede a resposta à acusação, mas vimos que, segundo o entendimento do pretório Celso, essa decisão que recebe a denúncia não precisa ser fundamentada. Depois disso, fomos estudar a rejeição da denúncia, vimos as hipóteses que a denúncia pode ser rejeitada. Depois de estudar a rejeição, passamos ao estudo da resposta à acusação. Resposta à acusação, que deve ser apresentada no prazo de 10 dias, é o momento que a defesa deve arrolar suas testemunhas sob pena de preclusão e no rito ordinário ela pode arrolar até 8 testemunhas. Se a defesa não apresentar a resposta à acusação, o juiz deve nomear defensor dativo. Processo no rito ordinário, procedimento não fica sem resposta à acusação sob pena de nulidade absoluta. E a aula que vem, depois da resposta, o juiz deve ou não deve ouvir o Ministério Público para absolver sumariamente? Grande abraço, fique com Deus e até a aula que vem, gente. Um abração. Tem dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail pra gente. saberdireitotudojunto@stf.jus.br. Você sabe, pode também estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br.